Mais uma geladeira que o Frank está restaurando. Olha como é que o Frank faz. Aqui é pedido do cliente, já foi desmontado, vai pintar até por dentro, parte interna e externa, certo? Olha aí, todo lixado, tirou todo a tinta, como vocês já puderam observar. Vai pintar por trás, passou fundo por trás, tudo, passou as ferrugem por baixo, nas partes por baixo. Pode enferrujar com umidade, tudo foi passado. E agora a gente vai amassar e pintar de preto. Toda ela está sendo passado fundo. Assim que está ficando, velho. A geladeira. A cliente liga, a gente, hora 619 813 26 Frank, tchau.